Constitucionalista da segunda fase da OAB. Estou esperando você no 60 todo dia. Teremos uma média de 60 minutos de aulas todos os dias. Muito material complementar, questões para treinamento, resumo em PDF, mapas mentais, cinco simulados com correção individualizada, outros com correção em vídeo, enfim, tudo lindo. Só esperando você. Vamos juntos buscar essa grande aprovação.